Olá, minha gente, olá, meus amigos, já estamos chegando com o Direto ao Ponto desta segunda-feira, dia 24 de maio de 2021. É legal que nós já estamos em contato com você aqui pela RISC TV. Você nos assiste pelo site www.risctv.com.br. Você aí em Balneário Camboriú nos assiste pela CCS, canal 43.4, ou ainda no analógico, canal 8 da TV Mocinha. Muito obrigado pela audiência, a você que me assiste em qualquer lugar deste planeta, pela nossa página do Facebook, muito obrigado. E se você quer mandar uma mensagem, dizer onde você está e quem você é e está nos assistindo, aqui no Direto ao Ponto, fique à vontade, tá? Manda uma mensagem pela nossa página do Facebook, beleza? Muito obrigado, um bom dia. E antes de dar entrevista com a ex-senadora, ex-ministra Denise Salvatti, eu quero dar uma notícia internacional que chegou agora nos principais sites internacionais. Eu acabo de abrir aqui esta notícia. Gabine de teleférico despenca e deixa pelo menos 14 mortos, uma tragédia, e eu vou dizer para você aqui, ó, uma cabine de teleférico despencou neste domingo, dia 23, em Stresa, estação balnear do Lago Maior, em Piemonte, no norte da Itália, e matou pelo menos 14 pessoas, de acordo com o serviço de resgate. A única sobrevivente é uma criança que está internada em estado grave. O primeiro-ministro italiano, Mario Draghi, lamentou o acidente, abre aspas, soube com profunda dor a notícia do trágico incidente no teleférico Stresa, Mottarone. Exprimo condolências às famílias das vítimas. Portanto, essa notícia foi postada pelo Estadão às 9h44 da manhã de hoje, viu, minha gente? Grave acidente em uma cabine de um teleférico que despencou neste domingo, dia 23, em Stresa, estação balnear do Lago Maior, que fica em Piemonte, no norte da Itália, e matou pelo menos 14 pessoas, de acordo com o serviço de resgate. A única sobrevivente é uma criança, que está internada em estado grave. Lamentamos aí o fato ocorrido e nossos mais sinceros votos de condolências às famílias por essa tragédia no norte da Itália. Nós ainda vamos conversar, hoje nós vamos ter aqui o comentário do professor Henri Quaresma, que vai trazer aqui importantes informações sobre uma feira que é considerada a maior feira comercial do mundo, a Cotton Fair, que é realizada na China. O Henri Quaresma, que é especialista em exportação e importação, consultor, já foi diretor da Fiesc, fez um vídeo e mandou aqui para o Direto ao Ponto, para você conhecer esta que é a maior feira comercial do mundo, a Cotton Fair. Nós ainda vamos falar sobre isso no programa de hoje.
E o Cacá vai trazer também as informações do esporte, né? O Avaí venceu no estádio da Ressacada a Chapecoense por 2-1. O gol do 2-1 foi a 1 minuto do término da partida, esse Avaí faz coisa, né? Para a maior emoção dos havaianos e dos manezinhos. Portanto, a ilha aqui está em festa. E com a vitória do Avaí. O Avaí agora precisa somente de um empate no próximo no jogo, que será na quarta-feira, a final, num horário que está todo mundo reclamando. Quarta-feira, dia de semana, todo mundo trabalhando às 16 horas. Vai ser o jogo. A NSC TV conseguiu da Rede Globo Televisão autorização para, no horário do jogo, fazer a transmissão para todo o estado de Santa Catarina. Então vamos esperar para ver como vai ficar. Vai ser mais um jogo de muita tensão aí para os havaianos. Se a senadora, a ex-senadora Idris Salvati, ex-ministra, já estiver com a gente, Sandro, já podemos começar a entrevista com ela aqui para que a gente possa conversar. Como vai? Tudo bem com você? Bom dia! Muito bom dia. Grande prazer, Tô Gilberto, poder falar contigo. Tá me ouvindo? te ouvindo muito bem, tô ouvindo bem. Como Tá vai você? bem? Tá bem? Vou bem, vou bem. Sim, né? Muito preocupada, Essa. obviamente, como todos, entende? Extremamente assim, né? Aborrecida de estar, né? Sem poder viver com normalidade, né? Mas Sim. tendo a preocupação de que precisa, né? Precisa, a gente precisa É ter os verdade. cuidados e cuidar de todos, né? E o almoço do FHC e o Lula? Pois agora, Gilberto, em primeiro lugar, eu acho que teve uma simbologia importante, né? Sim. Porque se você pensar desde o final da ditadura militar, nós só tivemos dois presidentes que cumpriram 8 anos de mandato, né? Que é exatamente o Fernando Henrique e o Lula, certo? Sim. Então, e se você pegar todas as eleições, com exceção da de 2018, sempre a polarização foi ali, né? Entre esses dois campos políticos, certo? Então, quando estes dois ex-presidentes resolvem sentar e conversar, eu acho que é um sinal, é uma simbologia, entendeu? Nós estamos vivendo uma situação tão absurda no nosso país, tão absurda, que é incompreensível entende? Para a grande maioria do mundo, né? O mundo olha para o Brasil e pergunta: o que que aconteceu? Entende? Você pode imaginar como é que os países estão olhando para o Brasil num momento como este, que nós estamos chegando quase, né, a 500 mil mortes, meio milhão de mortos, e o presidente da República, sem máscara, vai fazer aglomeração com um motociclista no Rio de Janeiro. Você Essa é pode a imaginar o maior. que é que. É um crime, entendeu? Um crime. Ou seja, o mundo olha para o Brasil e só pode ter uma leitura. Nós estamos sendo desgovernados por um criminoso. É quase um serial killer, né? É quase um Me serial conta. killer, entende? Porque mata, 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 mata e quer continuar matando. Então, quando dois ex-presidentes sentam para conversar, dois ex-presidentes, entende? Com, né, digamos assim, a dimensão, né, tanto do Fernando Henrique quanto do Lula, eu acho que é uma simbologia, entende, para o bonde que nós precisamos descer, entendeu? Eu posso Sabe? Nós fazer uma precisamos pergunta? de uma outra alternativa para o país. Posso fazer uma pergunta? É porque. No, Fala. o Lula, o PT, governou esse país 16 anos, né? Sim. Desde a da primeira eleição, 2002, né? E como é que o Isso. Lula, e o PT pretendem apresentá-lo como candidato à presidência da República? Depois de um desgaste, que a senhora deve também perceber que houve um desgaste do PT, todas as denúncias, todas aquelas coisas todas, por mais que se prove o quê ou não se prove, ficou um desgaste político, né? Para o PT, para o próprio Lula. Como é que o Lula e o PT vão se apresentar numa eleição? Olha, Gilberto, em primeiro lugar,
está cada vez mais vindo a público e se consolidando. Eu não quero aqui dizer que não teve erro, né? Porque ninguém Sim. é Deus para não cometer erro, certo? Com Certo? certeza. Nem os Com certeza. santos, canonizados deixam de cometer erros. Obviamente houve erros, certo? Agora, também cada vez vai ficando mais comprovado de que teve uma intenção deliberada, articulada, para desgastar e tirar o PT do poder e da possibilidade de voltar ao poder. Certo? Porque não só o golpe, o Gilberto, a presidenta Dilma foi retirada da presidência da República por uma coisa chamada pedalada fiscal. O Compara, Collor também entendeu? brigaram por causa de uma Elba. Um ajuste orçamentário, compara um ajuste orçamentário, entendeu? As barbaridades que este criminoso está fazendo. E ela foi tirada. Então, ficou assim, caracterizado, entende? Não teve crime de responsabilidade, nada. Ela foi tirada por um golpe, entendeu? Porque queriam tirá-la. Não tiravam em eleição, né? Não tiravam em eleição, então tiraram no golpe. Aí depois nós tivemos todos os processos que agora, com a decisão do Supremo, né? Não só o Moro é incompetente, ele foi declarado incompetente para julgar, como ele foi declarado, decidido, entende? Sacramentado, entende? Pelo, não só pela turma, mas pelo pleno do Supremo, como um juiz parcial. Um juiz que E tinha agora como objetivo perseguir o Lula, entende? Então, Gilberto, fala. A notícia que está num site de Santa Catarina, de notícias, é que o Moro pode ser candidato a senador em Santa Catarina. Ah, que venha! É, Que venha! Que essa venha! Porque eu notícia acho que está na coluna de uma este daí, jornalista de Gilberto. Santa Catarina. Este daí, este Moro, ele tem que ser punido não só por tudo que ele fez de Ela é questão perseguição, da entende? Já comprovada, parcialidade, né, entende? Eli? Não é só por isso que ele tem que ser punido. O Moro negociou e acordou com os Estados Unidos, isso está cada vez mais comprovado. Ele e o Deltan Dallagnol entregaram documentos, entende? Fizeram articulações com os Estados Unidos para acabar com setores econômicos que eram concorrentes dos americanos. A questão do Nossa Senhora. petróleo, a questão das nossas Aí é empresas para de acabar. construção, entende? Então é o seguinte: o cara, ele não só foi um juiz incompetente e parcial, mas ele foi um criminoso de lesa pátria, Gilberto, entendeu? Ele entregou a riqueza brasileira e depois ganhou um carguinho, depois brigou com o Bolsonaro. Ele quer ser candidato, ele única único a único cargo que ele tem direito é dentro de uma cela, por E muitos anos, pelo criminoso que foi. Deni Salvati, a candidata. Fala. Aí Deni Não, Salvati, a não, não, não. candidata. Não, sou, Gilberto, entende? Eu acho que eu tenho. Conhece aquela história que a fila anda? A fila tem que Eu andar, sei. entende? Eu vou dizer para você, Gilberto, de vez em quando me dá uma saudadinha daquele microfone, sabe? Sabe Sei. aquele microfone lá do Senado? Eu fico Sei. acompanhando lá aquela CPI, entendeu? E eu fico pensando: ah, se tivesse lá, eu Agora, tava fazendo assim, assado, cozido, fritado. Mas tem outros, né? Nós temos outras pessoas para ir. Deni Salvati ver Aziz e Renan Calheiros numa CPI, dá licença, né? É complicado de entender, né? Ô, Gilberto, eu posso falar uma coisa com toda sinceridade? Você começou me perguntando sobre o almoço do Fernando Henrique com o Lula. Tá. Você acha que o Fernando Henrique queria almoçar com o Lula? Você acha que o Lula queria almoçar com o Fernando Henrique? Você acha que eles não têm problemas, entende, de relacionamento, de diferenças políticas, etc. e tal? É óbvio que tem. Mas por que que sentam para almoçar e conversar? Porque o problema no qual está mergulhado o Brasil é infinitamente mais grave. É infinitamente mais grave.
Gilberto, o homem em plena pandemia, nós estamos com um risco, olha, hoje de manhã você leu ali a notícia, né, toda a nossa solidariedade né, aos familiares, né, das pessoas que morreram lá na queda do teleférico, mas nós Os estamos italianos. tendo no Brasil, entende? Nós estamos tendo no Brasil dezenas, centenas de queda de teleférico todo dia. Nós estamos na iminência de ter de novo uma cepa nova, que já foi detectada no Maranhão, terminou hoje de manhã, meu marido, né, que tem amigos lá no Pará, porque morou muitos anos lá, ele recebeu notícia já de que a cepa já está no Pará, essa nova indiana aí. Então, sabe, numa situação como essa, como é que você pode imaginar o cara distribuindo vírus? Porque é isso que ele fez, Obrigado. a movimentação dele, e pior, né? Pior, né, Gilberto? Com dinheiro público, né? Com dinheiro público, todo o aparato policial, toda a estrutura, ou seja, nós pagando, entende? O povo brasileiro pagando para o desgracento ir distribuir e afrontar, né? Afrontar. Então, assim, você fala do Omar Aziz e do Renan, conheço, tenho problemas com eles, tenho inúmeras críticas aos dois, entende? Agora, quando a gente bota isto, qualquer coisa, entende? Atualmente, qualquer pessoa que você coloca, por mais problema que tenha, do lado do Bolsonaro. Entende? Sabe? Nós precisamos ajeitar a casa, Gilberto, entendeu? Para esse país poder voltar a ter alguma expectativa. Precisamos ajeitar a casa. E aí, para ajeitar a casa, você vai buscar todos os que queiram ajudar a ajeitar a casa. Depois, é outra conversa. Depois. Denise Salvati, Entendeu? eu quero te agradecer pela gentileza de me atender, te tirei de um dia que você poderia estar fazendo suas coisas particulares, né? Você não tem toda essa atividade política que eu conheci, que você tinha, te conheço desde o Sinti, né? Desde quando você era presidente do sindicato dos professores do Estado de Santa Catarina, temos uma amizade longa e eu quero te Parceria agradecer. antiga, né, Gilberto? Nossa, 120 anos! E Denise Salvati, muito obrigado pela sua gentileza em me atender. Fico feliz em conversar contigo. E quando for possível, vamos começar de novo, conversar de novo. Vamos conversar. E Gilberto, eu vi que você anunciou que vai receber daqui a pouco o Quaresma, né? Eu quero Ele também mandou deixar o um meu vídeo abraço, para meu mim. carinho. Isso, o Quaresma foi parceiro, né? Na época que eu fui senadora, ministra, deputada, a gente sempre teve uma excelente relação e muito trabalho em conjunto com a Fiesc, né? Tá? Então, a gente sempre buscou representar os interesses do Estado, né? Entende? Apesar da posição, temos uma posição política, que eu acho que é muito por onde o Lula vai, né? Tem posição política, mas em bem do país e do Estado, a gente trabalha, né, com quem estiver a fim. O Henrique Quaresma é uma das maiores autoridades em exportação e importação, né? É um consultor de Exatamente. muitas empresas do Brasil e fora do Brasil, um homem muito inteligente, Qualificadíssimo. qualificadíssimo. E eu pedi Qualificadíssimo. para ele falar sobre essa feira que pouca gente conhece, a Cotton Fair, que é uma feira que acontece na China e é a maior feira comercial do mundo. Ele vai falar sobre isso aqui. É, mas não deixa o Bolsonaro saber, não, porque aí ele fala mal, tá? Tchau. É, porque tudo de bom que a gente faz com a China, que a gente exporta, as vacinas que a gente recebe, para ele tudo é ruim, né? Aquele paranoico lá. Deus o livre. Tchau, Um Gilberto. abraço. Obrigado pelo espaço. Felicidades. Obrigada. Tchau. Tchau. Comecei aí com a senadora, ex-senadora, ex-ministra Denise Salfatti. O mais importante que a gente pode fazer, embora a gente tenha divergências políticas, uma coisa que eu gosto que as pessoas façam é o que eu costumo fazer. Eu posso não apoiar o que a pessoa está dizendo, posso não concordar, mas eu preciso respeitar o que a pessoa está dizendo, viu, gente? Esse é o ponto mais importante. O que eu queria ouvir, eu consegui ouvir, que era a questão do almoço do FHC com o Lula, e isso quer dizer que os dois estavam pensando em eleições 2022, óbvio, né? E não vou ficar aqui fazendo lembranças da Lava Jato, de um monte de coisa aqui, porque esse não é o objetivo do Direto ao Ponto neste momento. O objetivo era entrevistar a ex-senadora, ex-ministra Denise Salvatti, que gentilmente me atendeu para que a gente pudesse conversar. Então eu posso não concordar com o que a pessoa está dizendo, mas eu preciso respeitar. Recebi algumas mensagens aqui,
através do meu celular, pessoas que conhecem meu celular, e falando da entrevista. A entrevista ia gerar polêmica, eu já sabia. Eu já sabia, né? Mas eu queria ouvir a ex-senadora e ex-ministra, e que foi uma pessoa forte no governo Lula, nos dois governos Lula, né? Era importante ouvir a opinião dela. Ô, meu amigo Sandro Miranda, que está aí nos estúdios e na direção de TV aí, em Balneário Camboriú, no bairro das Nações, eu gostaria muito de ouvir agora o vídeo que o professor Henrique Quaresma, uma autoridade, um consultor de importação e exportação, sobre a Cotton Fair. A Cotton Fair é considerada a maior feira comercial do mundo e realiza-se na China. E a gente vai conhecer melhor a Cotton Fair no comentário do professor Henrique Quaresma. As feiras são um elemento importante de conexão dos negócios entre Brasil e China. Durante o período da pandemia, as feiras ficaram praticamente todas virtuais, algumas até criando plataformas de negócio, como o caso da Canton Fair, que é uma das principais. A Canton Fair, inclusive, no período presencial, nós temos uma edição em abril e uma edição em outubro, com três fases, cada etapa dessa feira, né? Envolvendo diversos setores, envolvendo construção civil, máquinas, equipamentos, material elétrico, têxtil, produtos farmacêuticos, médicos, enfim, é uma feira muito importante. Então, essa feira ficou virtual e agora a próxima edição, em outubro, está se estudando a possibilidade de ela ser presencial, né? Mas ainda não há uma definição por parte da China sobre isso, que é uma feira bastante importante para os negócios aí, né? Do Brasil, né? E outra feira importante que foi concluída agora, dia 20 de maio, né, que foi do dia 18 ao dia 20 de maio, que foi presencial, depois de ter sido outra edição, ter sido também virtual, né, não ter sido realmente operacionalizada completamente, ela foi agora então presencial, essa feira, né, que é o CIAL, é a feira de alimentos, que para nós é muito importante, principalmente do Brasil, porque é onde que os frigoríficos, né, as indústrias que produzem carne e alimentos aqui no Brasil expõem seus produtos, né? E é onde que nós temos aqui em Santa Catarina. Olha, para vocês saberem, gente, a Canton Fair é uma feira de importação e exportação da China. É considerada a maior feira comercial do mundo. É tão emblemática, minha gente, que para cruzar de um hall de entrada ao outro, é possível utilizar três alternativas: ou carrinhos semelhantes aos de campos de golfe, ou ainda esteiras rolantes, e a pé para percorrer a Canton Fair, você pode levar cerca de 12 minutos, de tão grande que é o espaço. E agora em Xangai, os chineses vão inaugurar um outro espaço para feiras ainda maior do que este. É, mas por enquanto a Canton Fair ainda é a maior feira comercial do mundo. É, tem mais de 200 expositores. Por isso a gente resolveu falar sobre esse assunto aqui no Direto ao Ponto. Ô, meu amigo Sandro, o povo quer saber as informações do esporte aí com o nosso amigo Kaká. Afinal, o Avaí venceu, os havaianos, os manezinhos, tudo feliz aqui em Florianópolis. Podemos ir com o Kaká? Olá, Gilberto Luz, amigos ligados no Direto ao Ponto, um grande abraço. Hoje vou começar falando do Imanitu Silva, tenista cadeirante aqui de Santa Catarina, que foi campeão na Turquia. O Imanitu, ele disputou o simples e em duplas no Saim Open, na Turquia. Ele encerrou a participação com o título e está voltando da Europa devido aos atentados em Israel e a dificuldade para entrar na França e continuar disputando. Agora ele volta para casa e continua a treinar esperando a confirmação de Tóquio. E Manitou, que sempre representa muito bem Santa Catarina, ele que é atleta catarinense. Olha, no futebol, o primeiro jogo da final do Campeonato Catarinense, tivemos Avaí Chapecoense fazendo um bom jogo na ressacada. Lourenço abriu o placar para o Avaí, o Anderson Leite empatou e o Vinícius Leite, nos acréscimos, colocou o Avaí na frente de novo. Placar final 2-1. O Avaí consegue reverter a vantagem e agora quem joga pelo empate no jogo da volta é o Leão da Ilha. Quarta-feira, 16 horas, Chapecoense e Avaí lá na Arena Condá.
Eu tinha falado semana passada que considerava o Avaí favorito para vencer o primeiro jogo. E de fato isso aconteceu. O Avaí conseguiu fazer o dever de casa, que era vencer a Chapecoense e quebrar a vantagem. Agora a melhor defesa do campeonato precisa segurar o melhor ataque lá em Chapecó. Se o Avaí empatar o jogo, o Avaí é campeão. Confesso que é bem difícil prever alguma coisa porque é um confronto muito equilibrado. Chapecoense é sempre favorita jogando na Arena Condá. Mas o Avaí vai se segurar de todas as formas para não perder esse título. Vai ter uma retranca e vai explorar os contra-ataques. Perotti não esteve bem ontem, assim como Anselmo Ramon. O ataque da Chapecoense não aconteceu, tanto que quem resolveu foi o meio-campo, o Anderson Leite. Mas na Arena Condá as coisas precisam mudar. Eu acredito que a Chapecoense vai se jogar para cima do Avaí, vai tentar pressionar e vai tentar fazer o gol. Mas eu acho que o Avaí não perde esse título. O Avaí vem demonstrando um crescimento significativo nos últimos jogos. A classificação diante do Brusque me dá uma segurança de que o Avaí é o favorito a ser campeão catarinense. Mas a Chapecoense em casa é muito forte. Mas vou apostar no Avaí. Acho que o teu Leão da Ilha é muito forte e favorito a ser campeão. E tem uma curiosidade, hein? O Avaí, ganhando esse título de 2021, ele empata com o principal rival, que é o Figueira, em número de títulos estaduais. Figueirense é o maior campeão, tem 18 títulos. O Avaí tem 17. O Avaí pode empatar e aí equilibrar as coisas na capital. Então, para o Avaí, além de ser campeão, tem muita coisa em jogo. É empatar com o Figueira, em número de títulos catarinenses. Por outro lado, a Chapecoense, que chegou na sexta final consecutiva, busca encostar nos grandes times do estado. A Chapecoense é a quinta no ranking, tem apenas 7 títulos catarinenses. Se vencer, chega a 8, fica pertinho do Criciúma, que tem 10, e começa a se aproximar do Joinville, que tem 12, o Jack há muito tempo não é campeão. Então, acredito que tem uma briga por espaço também entre duas grandes equipes do estado, o Avaí mirando o 18º título, a Chapecoense mirando um equilíbrio nas conquistas. Bom, o nosso catarinense só termina na quarta-feira, mas final de semana foi de definições nos outros estaduais. Tivemos o Flamengo, tricampeão carioca pela sexta vez consecutiva. Flamengo conseguiu um título importante, vencendo o Fla-Flu no sábado. O Flamengo que coleciona taças, né? Esse New Flamengo aí é muito vencedor, é a quarta taça do ano da equipe do Flamengo. Então, bem importante aí para o Rogério Ceni, que ainda não tem uma tranquilidade no cargo, mas já tem o título de campeão carioca, Taça Guanabara, Supercopa, Recopa, enfim, Flamengo muito vencedor. Em São Paulo, tivemos um fim de jejum. Depois de 8 anos, o São Paulo voltou a ser campeão, campeão paulista. Venceu o Palmeiras por 2-0 e quebrou aí uma fila desde 2005 sem ser campeão paulista, voltou a ser campeão e desde 2013 não ganhava nada. Torcedor do São Paulo há muito tempo não comemorava um título, pôde comemorar ontem. E quem está satisfeito também é a turma de azul lá de Porto Alegre, lá do Rio Grande do Sul. O Grêmio é tetracampeão gaúcho, conseguiu vencer de novo o Grenal no somatório, né? Porque no tempo normal ficou empatado o Grêmio contra o Inter, o Grêmio mais uma vez campeão. Esse é o esporte aqui do nosso Direto ao Ponto. Volto com você, Gilberto Luz. Além dos havaianos, e agora você trazendo essa informação que o Avaí tem 18 títulos e o Figueirense 17, os havaianos vão torcer ainda mais pelo Avaí para ter mais título do que o rival, o Figueirense, né? Então, certamente, os havaianos vão ter mais uma forma de torcer, né? Para que o Avaí ganhe esse campeonato aí para ultrapassar o rival, o Figueirense. Quem está muito feliz é o doutor Wagner Kosvig, que é o diretor-geral da Espazio Dental, que foi quem fez aqui os implantes do meu... colocou meus dentes novos aqui através de protocolo, e ele é um torcedor fanático do Grêmio e hoje está muito feliz. Mandar um abraço aí ao doutor Wagner Kosvig, torcedor de coração aí do Grêmio, e que agora o Grêmio foi
tri, né? Foi campeão em cima do seu rival, o Internacional de Porto Alegre. Cumprimentando a toda a comunidade de Porto Alegre, porque Balneário Camboriú, principalmente, temos uma grande comunidade de gaúchos. Aqui em Florianópolis também há uma grande comunidade de gaúchos, principalmente os que vivem no Campeche, no sul da ilha, um local onde moram muitos gaúchos aqui na Ilha da Magia. E os havaianos acordaram hoje mais felizes, né? Com a vitória de 2-1. Agora é quarta-feira, 16 horas, um horário que ninguém entendeu, mas está resolvido. Vai ser quarta-feira, às 16 horas, a final do Campeonato Catarinense entre Chapecoense e Avaí, lá na Arena Condá. E nós vamos estar torcendo para o nosso Avaí, é claro, com certeza. Bom, é segunda-feira, estamos começando a semana. Todo mundo deve estar querendo saber, meu amigo Sandro, como vai ficar o tempo. Temos aí a previsão do tempo? Nesta segunda-feira, a atuação de uma massa de ar frio de origem polar mantém as temperaturas baixas em toda a região sul do país. Ainda pode ventar com forte intensidade, principalmente sobre áreas do sul e leste gaúcho. Na região de Foz do Iguaçu, o dia começa com intenso nevoeiro, mas que logo se dissipam. Em todas as áreas da região, não chove. Em Porto Alegre e em Florianópolis, o dia começa com apenas 10 graus. Em Curitiba, a mínima é de 6 e a máxima é de 17 graus. Para iniciar a semana, quero dar uma dica importante para você que vai comprar móveis para o seu escritório, vai renovar os móveis do seu escritório, vai renovar os móveis de sua casa, procure Anjinho Móveis. A Dona Kézia tem até um site para ficar mais cômodo para você fazer as suas compras. Ó. O site está aí na tela, né, do seu computador, do seu tablet, da sua televisão. www.anjinhomoveis.com.br. E você já faz a negociação direto no WhatsApp com a Dona Kézia. 479-9901-8344. Anjinho Móveis, você também pode ir lá de forma presencial. Tem móveis para escritório e móveis para a sua casa. Eu comprei os móveis do meu escritório, né, na minha casa, lá na Anjinho Móveis. Quer ir de forma presencial na loja? Não tem problema. Fica na rua Monte Alto, esquina com a rua Guaraparim, no bairro Tabuleiro, em Camboriú. E na hora de você pensar em implante, protocolo, dentes de porcelana, você tem que procurar o Espaço Dental. O Espaço Dental fica em Balneário Camboriú, bem próximo da 2500, tá? Um endereço ali muito fácil de você encontrar. E a Espaço Dental, minha gente, se você mora no interior, olha aí, o Sandro acaba de botar na tela aí para você saber o endereço da Espaço Dental. Muito obrigado, Sandro. Terceira Avenida, 1260, sala 4. Telefone para você marcar uma consulta, um orçamento sem compromisso, é o 47-3361-7191. Espaço Dental é quem deu esse sorriso aqui. Ó. É, beleza? Procura Espaço Dental, Dr. Walter Cosby, que está esperando você e toda a equipe. Sandro Miranda, na direção de TV, muito obrigado. Um abraço também à Milena Miranda. Obrigado a você que me assistiu até agora. Muito obrigado. Ó, um beijo, boa segunda-feira, uma ótima semana. Até amanhã com mais um Direto ao Ponto.
Ah, eu me sinto bem tranquilo depois que eu tomei a segunda dose. Porque a gente sente mais.